Fala galera, meu nome é Alisson. Estou de volta aqui com o segundo vídeo da DLC de Assassin's Creed Unity, a DLC Dead Kings. Já estou aqui na missão, o Ladrão de Livros, sequência 3, memória 2, dificuldade 4. E vamos dar continuidade aqui, sem muita enrolação. Encontre Leon, que pegou o manuscrito de Condorcet. Bonjour, o Leão mora aqui? Ele não está. Faz dias que não vemos. Deixe-nos em paz. Ele foi preso de novo? Não que eu saiba. Tem muita gente que eu gostaria que cortassem as mãos dele. É um ladrão voraz aquele lá. Preciso da ajuda dele. Ele saiu para o moinho ontem e não o vejo desde então. Dá o meu nome a ele. Madame Margot. Merci. Por favor. Diz para ele vir para casa. Investigue o moinho. Arnaud! Caraca, mó rolê até lá, mano. Não gosto das missões, tem que correr pra caramba. Olha, 300 metros. Passei na tua taverna a noite passada. Anarquista maldito! Aqui tem um baú. Deixa eu ver qual que é. Não, esse eu não posso abrir. Quase chegando já. Parado aí, tentando levar vantagem no meu domínio, seu filho. Cortar caminho aqui, passar por cima das casas. Não, não precisa subir não, né, Arnold? Mas já que você subiu, por aí mesmo. Bom, cheguei ao moinho, agora eu tenho que investigá-lo. Então vou usar a visão de águia e já encontrei o cara, eu acho. Passar direto aqui por esses caras, só ignorar eles. Parece que eu já encontrei a entrada para o moinho. Encontre Leão nos túneis subterrâneos. É meu agora. Saques pequenos não valem o sangue. Quando encontrarmos a porta, nadaremos em ouro. Ao trabalho! Ladrões. Os ladrões desceram ao subsolo procurando por um artefato misterioso e tudo mais que puderem pegar. Eles são fracos individualmente, mas mortais em grupo. Vamos ver se são mortais em grupo mesmo. Acho que tem que ir aqui por baixo, né? O Capitão Rose finalmente pegou ele. O Leão? Dizem que matou dois dos mortos. A verdade está. Tá bom. Eu
Cadê os caras, não eram mortais em grupo? Procurar o Leon. Leon. Não devíamos estar perturbando o descanso dos reis. É sério que acreditas em histórias de fantasmas? Nossa, essas travadinhas que dão no jogo é muito irritante, meu. Aqui tá trancado, não dá pra me passar. Procurar uma passagem aqui, meu. Mas o que estranho? Eu estou sonhando, o que foi isso? Prova! Venham! Que legal, meu controle deu pau. Aí voltou. Encontrar passagem, mano. Isso aqui tá trancado. Ah, mas o caminho é esse, o problema é chegar lá onde eu quero. Deixa eu ver aqui se tem algum. Ah! Já vi. Aproveitar e abrir esse baú aqui que tá no caminho. Caramba! Ah, legal, foi lá e deu lag na hora. $10,000. Já viste o nobre, Leon? Já ouviste uma conversa entre eles? Dos deuses eles descendem. Fios de ouro desciam em arco por entre suas pernas abençoadas e entravam em penicos sagrados. E depois? Fontes de rubis jorraram de seus pescoços e choveram sobre toda a França. Agora, até um homem nascido no círculo mais baixo do inferno é capaz de chegar ao topo do Olimpo. Solta-me, Conar! É o que querem, homenzinho? Erguer-te? Eu a vejo em ti. A ambição. Tu és igual a mim. Rose. Comandante Bonaparte. Algum progresso a relatar? Apenas isso. Vixe, meu, Napoleão Bonaparte estava metido nisso. Encontra para mim a porta que esta chave abre. E serás recompensado com mais do que jamais sonhaste. O que há atrás da porta? Esse é o pequeno invasor? Quem está chamando de pequeno? Eu sou quase calado. Da tua. Quase do seu tamanho, porque Napoleão era baixinho, né? Rose, mostra o caminho da superfície ao garoto. Claro, comandante. Mata. O quê? Não! Deixa-me ir! É agora que eu entro. Faz tu. É só uma criança. Mas eu tenho filhos. O fantasma dos reis. E lá se vai o elemento surpresa. O moleque atrapalhou. Deixar ele morrer lá pra ele parar também de ser trouxa. Ah, mano, que saco. Parou de novo o meu controle. Quando terminar esse vídeo aqui, eu vou trocar de controle, pegar outro. Deixa eu falar com esse moleque agora. Pra trás, monstro! Não sou um fantasma.
Madame Margot me enviou. Madame Margot? Estás tentando me confundir! Intruso! Ei, espera um momento! Lá se vê um pessoal. Mate o líder para espantar os ladrões. Corram! Corram! Isso, corram. Vou falar de novo com esse pirralho aqui. Ainda confuso. Rápido, vamos, esconde-te! Não tão rápido. Estou atrás de um manuscrito. Ele foi tomado da tumba sob Saint-Denis. Está comigo, na minha fortaleza. Podemos pegá-lo depois. Como fizeste tudo aquilo? És o melhor lutador que já vi na vida. Eu não iria tão longe. Onde tu treinaste? Em Paris. Uau! Eu pratico atrás de casa. Mas não tenho com quem treinar. Todos que lutam por liberdade estão em Paris, como tu. Mas e quanto à tua mãe? Madame Margot? Ela não é minha mãe. Minha mãe é mourisca. Teve que voltar para a Espanha. Foi por isso que me deixou no orfanato. Por hora, vamos precisar de armas. Apenas deixa isso para os profissionais. O moleque mal aguenta o machado. Roubei de dois ladrões ontem. E escondi aqui. Esta é uma bela arma. Sim, eu sei. Sei o que estou fazendo. E o que é? Salvando a França. Agora que estás aqui, vai ser bem mais fácil. Escuta. Ah, ele desbloqueou uma nova arma, pelo visto, hein? Temos que pegar aquele manuscrito primeiro. Para protegê-lo dos inimigos da França. Ah, tudo bem. Temos que ir para a superfície. Aí, arma guilhotina. A arma guilhotina é uma poderosa ferramenta de destruição. Ela pode ser usada em combate corpo a corpo e como uma devastadora arma de longo alcance. É, agora eu tô com esse brinquedinho aqui, ó. Ah, tá fazendo o quê, filho? É pra você descer. Sobe! Muito bem. Não, deixa eu usar subir a tua cabeça. A lanterna aqui que eles vazam. Disparando o morteiro. É, não apareceu não. Ali acho que tá um pouquinho bugado esse jogo, né? Como é que dispara o morteiro? Vixe, o jogo bugou. Só falta ter bugado aqui. Caraca, o Arnold travou, não tá respondendo. Caralho, mano, que jogo. Só tá mexendo analógico, o Arnold tá travado de novo. Nossa. Tiro de reflexo, toque rapidamente LB em curta distância para... lançaram uma granada letal. Nossa, quase morri junto. Caraca, isso foi brutal, hein? Os caras correu. Mano de bundão. Cara, tem que ficar anônimo ainda, mano. Tá que pariu, hein? Tá bom, né? Eu apertei pra atirar, o cara jogou uma granada de fumaça, mas fazer o quê?
Gastei uma granada de fumaça à toa. Uou! Tu és melhor do que nas histórias. Isso é porque as histórias não são verdade. A saída é pra cá. Acho. Que não dá pra correr, tem que ir caminhando. Por que pagas um homem como Rose para encontrar o templo? Ele não dá nenhuma para nós ou nossos objetivos. No teu lugar, eu não... O que o rato deseja? Comida, é claro. Apelas para o seu individualismo. Mas... calculaste errado. Teu povo está morto. Eu conheço um animal humano. O que temeis, o que amais? Rose é um homem mau? Sem dúvida. Mas eu, Napoleão, posso controlá-lo e fazê-lo fazer o melhor para a França. As massas gradualmente renunciarão à liberdade se todos puderem alimentar a esperança de chegar ao topo. Com o artefato do templo, eu darei a eles a ilusão da esperança. E nos levarei à glória. Precisamos impedi-lo e salvar o povo da França! Resgatá-los somente atrasará o inevitável. Qual é o teu problema? Assim, tu ainda acabarás sendo morto por nada, rapazinho! Se tu não consegues, eu farei! Faz bosta nenhuma, moleque. Para! Leon, volta já aqui! Onde tu estás? Ah, não dá pra mim passar ali de baixo, pensei que dava. Ative as duas chapas. Não sei que chapa é, mas... caralho, mano, quanto rato, que nojo. Esse bagulho nojento é rato. Ah, encontrei ali as chapas. Poxa, mas tá trancado. Acho que dá pra entrar por cima, eu acho. Deixa eu ver se eu consigo. Ai, caramba. Que saco, mano. Tem que fazer isso de novo. Mas dá pra não ter subido aqui. Eu fui querer pular ali. Nossa, isso é louco. Pô, tem um vivo. Não tem mais.
Quero saber como é que eu vou acender esse bagulho, mano. Tá dando um lagzinho muito chato. Espero que esse seja o caminho certo, que eu não tô a fim de fazer subir tudo novamente, não. Que ativar as chapas, não? Sobe. Eu pensei que tava mandando acender aquele negócio, aqueles negócios, tipo aqueles potes grandão que estão ali dentro. Mas não, primeiramente são as chapas. Para acender os potes, precisa abrir a chapa primeiro. Caraca, mas eu não já vim aqui? Não tenho ideia de onde está a outra. Deixa eu ver se está aqui pra, por baixo. Fechado. Eu acho que deve ser esse negócio ali, mas como é que eu vou chegar lá? A escala. Será se ele consegue pular lá? Isso, na madeira. Pensei que ele ia passar direto. Ah! Caramba, eu vim aqui pensando que era esse negócio aqui. Paciência, tem que ter muita paciência. Ai, nossa, mano. Acho que esse tá aqui o negócio, ó. Deixa eu ver como é que eu vou fazer, se esses bichos vão sair daqui. Deixa eu encher aqui. Aê, caramba. Que trabalho que deu fazer isso. Aí eu alcancei a superfície. E como está aqui meu amigo grandalhão, feioso, que cortei semana passada? Meu objetivo, encontre o leão. Leão. Idiotas moderados com suas ideias pacíficas. Este é o movimento do nosso. Deixa eu ajudar os caras aqui, vai. Eu arrancarei essa língua moderada nojenta. Caramba! Caramba, o cara defendeu tudo, mano.
Como é que eu vou encontrar esse moleque? Eu adoraria acabar com a tua raça de merda! Puta porra! Cê é louco! Procurar por esse moleque. O foda é que não mostra a área em que ele está. Opa, ficou um vivo aqui, ó. Posso não, é? Vem cá, safado. Vai ficar atirando, né? Vem atirar aqui agora, vem. Vai, defende aí. Defende aí, vai. Seu trouxa. Caramba, tá foda encontrar esse moleque. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse mapa. Tá complicado. Moleque deu chá de sumiço, mano. Matar esses policiais aqui, esses guardas. Tem que limpar tudo. Vixe, o moleque sumiu. Tomou chá de sumiço. Não dá pra conversar com esses bundão aqui. Caraca, ninguém vai me ajudar? Filhos da mãe.
Ah, mano, mas aqui foi de onde eu vim. Eu não vou descer isso nem a pau de novo. Tá, não vou ler isso não. Será que eu vou ter que procurar no mapa inteiro? Aqui ele também não está. Deixa eu ver ali embaixo, eu acho que ele também não está. O que é isso daqui? Deixa eu ver. Ah, um baú. Que bosta. Galera, eu vou dar um pause aqui. E quando eu encontrar ele, eu pego e volto. Pronto, galera. Já tô de volta aqui. O problema era que o jogo tava bugado, né? Como sempre. Não tava aparecendo esse ponto aí de... O ponto da missão. Só tava aparecendo pra me encontrar o leão, mas não falava onde tinha que ir. Eu tive que reiniciar a missão, fazer tudo de novo. Infelizmente, haja paciência. Chegar logo lá. Já demorou muito por causa desse problema. Perdi muito tempo. Então, vou deixar de enrolação fazer isso logo. Deixa eu usar a visão de águia aqui pra me ver. Ah, encontrei ali embaixo. Entrega-me o manuscrito. Por quê? Ele não tem a ver com coisa alguma, não é? Estou deixando o país. E ele é a minha passagem. E quanto ao futuro? Uma França livre onde todos cuidam uns dos outros. Por que não cresces? Esquece a França. Estás por tua conta. O que aconteceu para virares um conar assim? Tu não pode salvá-los. Eles jamais voltarão. Tu és igualzinho a eles. Pois é, finalmente aí, sequência 3, memória 2 completa, o ladrão de livros. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele gostei, se inscreva no canal. Valeu, falou!